pessoal, Rafael aqui da Brasil Pieces. Eu tô gravando o vídeo, vocês estão vendo que os meus últimos vídeos eu tô sem o tripé, tô sem o microfone. Isso porque, igual eu falei no último vídeo, eu fiquei quase um ano inteiro fora de São Paulo como eu tô viajando muito de avião, acaba me complicando a vida, né? Ficar levando esse material para gravar o vídeo para vocês, tá? Se tiver muito ruim, vocês me avisam que eu tento dar um jeito, mas eu acho que tá razoável a qualidade. E hoje a gente vai falar sobre legislação, de licenciamento ambiental, tá? O meu cliente aqui desse projeto que eu tô, aqui em Aquiraz, no Ceará, só para explicar um pouquinho do projeto para vocês, aqui vão ser dois platôs de engorda de camarão, né? Carcinicultura, para 6 toneladas mês. Tá, aqui a gente vai produzir 6 toneladas mês. E aqui atrás, ó, a gente tá com o pré-berçário e eu tô aqui em cima de onde vai ser o berçário, aqui em sistema de bioflocos, tá? Finalzinho de tarde, aqui a gente já trabalhou bastante. Seguinte, gente, a legislação, tá? Esse nosso cliente, ele é fã nosso também, e ele acabou de me abordar, ele falou: "Pô, Rafael, como que eu faço para regularizar?" Ele já teve uma carcinicultura extensiva que acabou quebrando por conta de doenças, por conta de qualidade de água, uma série de fatores de contaminação cruzada, roubo, um monte de fatores que são problemas de tanques escavados, né? Aqui é tudo sistema de tanque elevado em biofloco, certo? Ele me perguntou: "Pô, Rafael, e agora para a gente fazer a regularização do meu projeto? Porque demorou 3 anos da outra vez que eu tive a carcinicultura e, meu, eu nem corri atrás de nada ainda. Como que vai funcionar?" Tá? E também teve um seguidor nosso no YouTube que comentou lá e pediu para falar um pouquinho sobre isso aí. Por quê, gente? Porque para quem quer pegar dinheiro no banco, para quem quer pegar um empréstimo, é obrigatório estar com toda a regularização de outorga d'água, licenciamento ambiental, da inscrição do projeto. Precisa estar com a regularização do terreno, tudo quitado, tudo pago, tá? Isso aí a gente deixa para outro vídeo. Então, como que vai funcionar? Eu vou me basear na legislação do Estado de São Paulo. Por quê? Porque a legislação do Estado de São Paulo é a mais rigorosa do país, tá? Rafael, aqui no meu município é mais rigoroso. Não, tudo bem. Por que que eu estou falando isso? Existem legislações federais, municipais, e estaduais, tá? Âmbitos federal, estadual e municipal. Tem um município, vamos supor, Juquitiba, que lá é considerado preservação permanente. Lá é proibido ter qualquer tipo de criação. Então, por exemplo, se você tem uma criação lá, você está irregular. Mas geralmente esses municípios, o próprio prefeito, as próprias instituições quebram o galho, porque senão para, né? O município para. Então, o que que acontece? Casos à parte, eu vou basear para vocês na legislação do Estado de São Paulo, que é a legislação mais rigorosa do país, tá? O licenciamento completo, tá? Existe a dispensa de licenciamento ambiental. 95% dos nossos projetos são dispensados de licenciamento ambiental. "Pô, Rafael, então eu sou dispensado, não preciso fazer?" Não, não é isso não, gente, tá? Você que tem a dispensa, você que se enquadra no na dispensa de licenciamento ambiental, não quer dizer que você não precisa comunicar os órgãos responsáveis. Você só vai ter um licenciamento ambiental simplificado. Ele vai ser muito mais simples de ser feito, tá? Basicamente isso. Vamos lá. "Ah, Rafael, como que eu sei se eu sou dispensado?" Beleza. Se você tem tanques escavados, tá? Tanque escavado, em sistema de raceway, troca controlada, tanque escavado sem permeabilização, tanto para carcinicultura quanto para piscicultura, você é dispensado se o seu projeto for menor do que 5 hectares de lâmina d'água, tá? Você pode ter, sei lá, 3 hectares de estrada e 1 hectare de lâmina d'água, de tanque mesmo, com água, tá? Então, 5 hectares de lâmina d'água você é dispensado. Beleza? Show. Próximo.
Tanques elevados, impermeabilizados ou escavados, impermeabilizados, até 1 milhão de litros, que são 1.000 metros cúbicos. Lembrando que 1 metro cúbico são 1.000 litros. Então, se o seu projeto, igual esse nosso aqui, a gente tem um projeto com 6 tanques de 230 mil litros, 3 tanques de 15 mil litros e 3 tanques de 30 mil litros. Isso supera 1 milhão de litros. Só que a gente tem que contar volume útil, tá? Então, no volume útil, a gente ainda consegue enquadrar o nosso cliente na dispensa de licenciamento ambiental, certo? Então, beleza, aí ele vai ser dispensado de licenciamento ambiental, ok? Isso se for em sistema de recirculação de água. Ah, Rafael, o que é recirculação de água? É o sistema de RAS, que é biofiltragem, que a gente tem vários vídeos aí falando sobre biofiltragem, e sistema de bioflocos, tá? Esses são considerados recirculação. Beleza, gente? Se você tem um sistema de tanque impermeabilizado em raceway, o que é o raceway? A água entra e sai direto. Pode ser que o técnico que vai ver o seu projeto para dispensa de um licenciamento não te enquadre, porque não é considerado recirculação, mesmo o seu tanque sendo impermeabilizado, certo? Beleza? É basicamente isso. Essas são as regras master, né? Que regem a maioria do estado de São Paulo. Se você é do Ceará, se você é de Pernambuco, geralmente eles não têm uma legislação separada para recirculação e para tanques escavados. Então, geralmente é tudo 5 hectares de lâmina d'água. Então, estude caso a caso. Ah, Rafael, como que eu faço para saber? O que é mais simples, gente? Ou você liga para a gente, é que a gente não é o nosso foco. A gente faz licenciamento ambiental geralmente como um agrado para os nossos clientes, tá? Igual aqui. Aqui vai ser um agrado que eu vou fazer para o nosso cliente, porque ele fechou o projeto com a gente. É um diferencial da nossa empresa. Você que conhece a nossa empresa sabe que o nosso foco é atender bem, atender o cliente bem e não ficar ganhando mixaria em cima dessas coisas. Mas assim, empresas que trabalham só com isso vão te cobrar em torno de R$2.000, R$3.000 para fazer esse documento para vocês, tá? Outra coisa, é para você saber o específico do seu estado, da sua cidade. Liga na Casa da Agricultura, liga no IBAMA, porque assim, municípios muito pequenos, que não tem o IBAMA presente, que não tem um setor responsável presente, ou ele junta com outro município, num município com maior população, ou basicamente, você vai na Casa da Agricultura, que geralmente resolve. Você chega na Casa da Agricultura e fala, ó, tô pensando em montar um projeto, ou já tenho um projeto, quero regularizar. Ele não vai te multar na hora, por você não estar regularizado. Mas assim, você vai lá, conversa com a pessoa, né? Vocês sabem como que funciona aqui no Brasil essa questão. No máximo que ele pode te dar é um prazo para você se regularizar. Então assim, Rafael, seu projeto está irregular. Eu vou te dar o prazo de 3 meses para você regularizar o seu projeto. Aí você vai ter que correr atrás da papelada. Geralmente o que você precisa? Um documento de RT, responsabilidade técnica, tá? Isso você consegue com zootecnista, veterinário, agrônomo, engenheiro civil. Então você conversa aí com a empresa responsável pelo seu projeto, espero que seja a gente. Então a gente faz um documento de RT com todo o descritivo do seu projeto, a capacidade, como que vai ser o descarte de água, como que vai ser a recepção de água, vai ser por poço, se vai ser por captação em afluentes. Então a gente vai fazer todo o descritivo do manejo, tudo. A pessoa vai ler esse descritivo, vai te pedir fotos do local, fotos da nascente, se você for pegar água da nascente, vai te pedir localização de GPS. Geralmente quem faz isso é uma empresa indicada pelo órgão, tá? Não adianta você ir lá no Google Maps e colocar lá a localização do Google Maps. Tem que ser uma empresa certificada, tá? Basicamente isso. Então, se você tem dúvidas, tenha em mente. Eu vou deixar
Na verdade, eu não vou deixar o link aqui porque tem muito concorrente nosso que aí vai querer ficar copiando as nossas estratégias de licenciamento. Mas dá uma ligada pra gente. É, mas tenha em mente isso. 5 hectares ou 1 milhão de litros. Isso aí é via de regra, tá? Ah, Rafael, o meu dá mais do que 1 milhão de litros, dá mais que 5 hectares? Aí, gente, não querendo rasgar palavras aqui, mas você vai ter muito trabalho para ter o seu licenciamento ambiental todo regularizado e vai te custar caro, porque dá muito trabalho mesmo. Então aí, se te cobrarem 10 mil reais, 8 mil reais, não se assuste, porque vai dar muito trabalho. Você viu que o nosso cliente aqui demorou 3 anos para ter o documento dele. E, bem, é isso aí, gente. Qualquer dúvida, deixa aí na descrição. Rafael, e outorga d'água? Quantos mil litros eu posso ter? Como que funciona? Vamos deixar para outro vídeo que já deu 11 minutos, tá bom? Qualquer coisa, se você quiser montar a sua criação, o meu nome é Rafael Foreste, sou um dos diretores da Brasil Pieces. Estou aqui para servir vocês, nossa equipe também. Já temos projetos em todos os estados do país, menos no Acre. Se você que é do Acre, fecha com a gente, pelo amor de Deus. Não aguento mais, já faz 5 anos e a gente não tem um projeto aí. Já tem projeto, já prestamos consultorias no Suriname, já temos planos de negócios entregues na África. Então a gente está aqui para te servir. Trabalhe com os melhores, trabalhe com a Brasil Pieces, tá bom? E segue a gente no Instagram e no Facebook, que da última vez que eu falei isso a gente ganhou 200 seguidores em um dia, tá bom? Lá tem vídeo muito recorrente, quase todo dia, tá bom? É isso aí, gente. Obrigado de novo. Até mais.